Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje, como vocês podem ver, eu tô num cenário diferente. Que eu tô num quarto de hotel, aqui em Madrid, na Espanha, que eu vim viajar com a minha família. A gente foi fazer Portugal e Espanha, a gente já foi para Portugal, viemos para Espanha e hoje estamos retornando para Portugal. E eu prometi, no último vídeo eu falei para vocês, que eu ia tentar gravar dois vídeos aqui em Portugal e na Espanha. Pra falar a verdade, eu até tentei, sabe? Teve um dia que a gente saiu carregando tripé na rua. Tentei fazer num lugar aí bonito, tudo. Mas depois eu percebi que não ia fazer sentido pra mim. Porque assim, eu não sou uma blogueira de viagem, né, gente? Meu foco não é mostrar os lugares. É lógico que lá no Instagram, se você não me segue lá no Instagram, siga, tá? Vou colocar aqui. É lógico que lá no Instagram, nos stories, eu posto algumas coisas, algumas fotos, tudo. Mas o meu foco não são as viagens. São mais assim, uma reflexão sobre a vida, sobre o tempo, sobre os sentimentos, sobre a alegria, sobre tudo que a gente sente. Então, não faria sentido eu ficar mostrando os lugares e eu não absorver o momento. Eu tava assim, eu tô, né, muito feliz, muito usufruindo mesmo do momento presente. E eu acho isso tão importante. Eu acho isso assim essencial na nossa vida. A gente respirar fundo na nossa atmosfera, a gente ter a percepção exata de que aquele momento não vai voltar daquele jeito, nunca mais vai voltar. Da gente esquecer um pouco o celular, esquecer problemas, esquecer preocupação e realmente sentir o momento presente. E pela assim, por muito tempo nessa correria do dia a dia, eu não tava fazendo isso. E quando a gente viaja, parece que a gente, assim, o olhar da gente se renova, né? Que a gente tá vendo como uma criança, vendo todas as coisas pela primeira vez. Até meu marido ontem falou pra mim assim, se a gente voltar aqui alguma outra vez, não vai ser dessa maneira. Porque agora tá muito mais mágico pra gente, porque é a primeira vez que a gente tá vendo essas esculturas, essas cidades diferentes. Então a sensação é outra. E eu falo muito disso nos meus textos. Eu falo assim que a gente nunca sabe quando a vida está prestes a mudar para sempre. A gente nunca sabe, porque infelizmente não é só de coisa boa que é feita a vida. E infelizmente a gente é desafiado a lidar com as dificuldades. Então o novo ano tá aí, vai chegar e a gente torce, né, para que haja saúde, para que haja trabalho, para que haja alegria, para que haja amor. Mas faz parte do processo de viver, faz parte as pedras no caminho. Vamos aproveitar o momento em que a vida tá boa. Vamos usufruir desses momentos em que tá tudo em paz, né? Então eu tenho um texto meu que eu falo assim, a gente nunca sabe quando a vida está prestes a mudar para sempre. E é mais ou menos assim, a felicidade não avisa que vai chegar, nem anuncia que aquele momento presente é o momento que jamais iremos esquecer. Poucas vezes temos a consciência de estarmos vivendo um momento carregado de eternidade. Essa noção virá só lá na frente, quando o momento for revisitado em noites carregadas de nostalgia e poesia. Porque às vezes a gente está vivendo aquele momento e a gente não percebe que aquele é um momento mágico, que aquele é um momento único, que aquele é um momento inesquecível. Depois que passa, a gente fala, nossa, eu queria tanto voltar para aquela noite, para aquela tarde, eu com meu filho com 12 anos, meu marido, todo mundo aqui em paz. Então assim, aqui eu tenho visitado muitas igrejas, né? E tem aquele costumezinho da gente chegar na igreja e fazer 3 pedidos. Eu não faço só 3, sabe, gente? Eu chego e faço muitos pedidos, na verdade. Em cada igreja que eu entro, eu peço por aqueles que eu amo, por aqueles que me pediram orações, pela minha família. E eu peço para que o ano novo, o ano de 2019, seja um ano bom, seja um ano bom para todo mundo. Mas como a gente não sabe, né, o que vem pela frente, a gente tem que aproveitar os momentos em que a gente está vivendo e que pode ser um momento que vai ser revisitado no futuro como assim um momento inesquecível. E aí eu tenho outros textos também que eu falo sobre viagem. É o texto O Maior Patrimônio,
as viagens que fazemos, os lugares que conhecemos. Aí eu vou ler um trechinho. É gostoso investir num sapato bacana, numa roupa nova, numa bolsa diferente. Mas investir num voo que nos conduz por novos horizontes, onde poderemos nos reciclar e recriar por algum tempo, é aquilo que todos dizem: não tem preço. Não há dinheiro mais bem gasto do que aquele que usamos para viajar, que permite que nossos pés toquem um solo desconhecido e nossa pele sinta o frio dilacerante ou calor reconfortante, que desafia nossa percepção e instiga nosso olhar, que nutre nossos sentidos e aguça nosso paladar, que nos oferece caminhos onde iremos pisar e jornadas que irão nos transformar. Para viajar, basta existir. Que você descubra o que lhe move, o que lhe comove, o que desperta seu desejo de reciclar-se perante o mundo. Que possa fazer as malas de vez em quando e sair à rua cantarolando. Que possa abandonar partes de si mesmo que não têm mais significado e descobrir novos territórios para ocupar os espaços vazios. Faça as malas se puder. Faça planos, trace rotas, decifre mapas. Vá a lugares que só conheceu em seus sonhos, pise firme no chão que escolheu e respire fundo na atmosfera que te acolheu. Abandone bagagens desnecessárias e despeça-se do que não faz mais sentido. Olhe-se nos olhos frente ao espelho e encontre uma pessoa renovada. Lave o rosto, penteie o cabelo e tome uma xícara de café. Sinta-se vivo, sinta-se outro, sinta-se pronto para começar de novo. Então, gente, para quem vai viajar, eu desejo uma ótima viagem agora nesse finalzinho de ano. Toda terça-feira eu vou ter sempre um vídeo novo esperando por vocês. Se inscrevam no canal e eu espero vocês na próxima semana. Um grande beijo!